perdeu o teu espaço pra falar do teu pijama. Não, eu fui criticado abertamente. É Tigor Junk, lá na Venezuela. E aí, Tigor Junk? Eu quero saber o time que o Mano vai colocar. Não me vem com o Rômulo, pelo amor de Deus, Tigor Junk. Boa tarde. Tudo bem, Meneghete? Boa tarde pra você, boa tarde pra todo mundo que nos acompanha. Cara, eu tô ansioso. Eu estou abrindo o YouTube aqui, o programa dos Donos da Bola, direto na Venezuela, porque eu quero ver essa camiseta do Ribeiro Neto. Eu não tenho retorno de imagem aqui, eu vou ver em seguida e vou dar meu parecer, tá, Meneghete? Grande abraço para todos vocês aqui na concentração do Internacional. Hoje um clima um pouco mais ativo, eu posso dizer, Meneghete. Um clima um pouco mais movimentado, porque agora a gente está vendo uma mobilização por parte da delegação do Internacional para o jogo de hoje. Antes a gente via aquela tensão, aquela preocupação, agora não. Agora eu tô vendo uma mobilização, tá todo mundo dizendo, não, tem que ser hoje, o grupo tá indignado, a gente precisa ganhar hoje. Então hoje eu já acordei, vim pro hotel, eu tô aqui morando na Venezuela, do outro lado da rua, da concentração do Internacional, e já chego dizendo, vim pra cá e encontrei hoje um ambiente um pouco diferente daquele que eu encontrei nos últimos dois dias em que eu estive aqui em Caracas. Tá, vem com o time, Taiba. Me dá o time do Inter. Time que ontem Mano Menezes testou em atividade no Cocodrilos Sports Park, que é o CT do Caracas Futebol Clube. John é a principal novidade. O goleiro foi testado como titular e Kehler está perdendo a vaga entre os titulares. Não sei se só para essa partida ou daqui para frente, na sequência, a gente vai falar sobre isso. O time do Inter. John, Rômulo na lateral direita, Moledo, Nico Hernandes e Tauan Lara na lateral esquerda. O meio-campo tem Campagnaro, Johnny e Alan Patrick. E um trio de ataque, três atacantes. Wanderson, Pedro Henrique e Luiz Adriano. É esse o time que o Mano testou ontem na atividade com os portões fechados e que deverá ser utilizado e confirmado na partida hoje, 8 horas da noite, horário aqui de Caracas. Esse time aí, Baldasso? Muda bastante, né? Muda bastante. Todo o sistema defensivo não é o titular. No caso do Kehler, é até uma escolha a saída dele do time para entrar o John, mas nós estávamos com um sistema defensivo que era Kehler, Bustos, Vitão, Mercado e René. Os 5 estão fora. Joga John, segundo o Tiger, o Rômulo, o Moledo, o Igor Gomes e o Tauan Lara. Muda todo o sistema defensivo. É Moledo e Nico Hernandes. Nico Hernandes, falou Igor Gomes. E tu acha que o Igor Gomes não joga? Não joga. É Nico Hernandes. Começar esperando. O Gomes começa no banco, o Baldasso. Tá bem. Rômulo, Moledo, Nico e Tauan Lara. Tá bem. Então é todo sistema defensivo diferente. Todo sistema defensivo. Não reserva. Tem Tudo reserva. Não tem o Maurício no meio campo. E aí abre a possibilidade de ele fazer de novo uma possibilidade, um time com o Pedro Henrique. Eu poderia estar falando aqui de prejuízos, poderia estar falando de preocupações por ser um time que nunca jogou junto. Mas, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Ou a gente dá o tamanho que o Internacional tem, ou a gente começa a tratar a dupla Grenal de outra forma. Nós temos uma figura do programa que é o Ribeiro Neto, né? Que já anunciou aqui que vai valorizar demais uma vitória contra o Metropolitanos hoje à noite. O Inter ganhar do Metropolitanos. O Inter ganhar do Metropolitanos hoje é absoluta obrigação. Obrigação. Pela dignidade, por ter perdido um Grenal, por ter tomado 2-0 do time reserva do América da Copa do Brasil. Ganhar do Metropolitanos hoje, eu tô andando pro time do Inter que vai estar em campo. É obrigação total ganhar e ganhar bem. Mas pelo amor de Deus, gente, vamos dar o tamanho que o Inter tem. O Ribeiro tá inscrito, mas antes o César. Sem nenhum tipo de flauta, tá? Vou falar muito sério com vocês. John, Rômulo,